E o seu nome? Vinícius. Vinícius, quem veio com o Vinícius? Brincadeira. Olha lá, isso, palmas também aqui pro Vinícius. E o seu nome? Lagartixa. Impossível, velho. Não, eu também não entendo que o pessoal fica rindo. Normal. Ué? Não é normal, é bom, não. É claro, não, que é só lógico, porque é normal, porque assim, por que, que as pessoas vão. Por que, que as pessoas vão rir? Qual que é o seu nome? Lagartixa. É isso. O sobrenome? Tixa. Tixa. Não sei por que o pessoal tá rindo. Por que, que você tá rindo, moço? Qual que é o seu nome? Fernanda. Ué, por que, que ninguém ri do seu nome? Não sei. É normal. Lagartixa. Por que. Você sabe por que, que é o nome? Quem te deu esse nome? Meu pai. Por quê? Tá aí. Quando ele era criança, ele tava assim no quarto, aí do nada veio uma lagartixa assim, e pegou nele assim. Depois desse dia ele ficou traumatizado. Aí não, o nome do meu filho vai ser Lagartixa. Cadê seu pai? E foi isso a história. Ah, ele falou que olha lá, foi isso ficou mesmo. Ficou traumatizado, né? Então tá, seja bem-vindo, tá? Lagartixa. Tá. Seu nome mesmo? Fernanda. Fernanda, quem veio com a Fernanda? A família do meu namorado. Ah, é claro, né? Imagina, só você e uma namorada não vem, né? Seu nome? Tixa. Também. Foi irmão do Tixa. Ah, mas é o sobrenome ou o nome? É Lagartixa. Ah, e o sobrenome? É Tixa. Ué, mas é o mesmo nome? A gente cresceu junto, a gente também. Ah, vocês são irmãos? É. Não é Tixa? Ele é o Tixa Júnior, eu sou o Tixa Sênior. Esse é o Sênior, né? Bem-vindo, viu? Você é casado? Não, sou solteiro. Solteiro? Quando, você namora? Quando você namora? Quando... Ela tá aí, né? Quando você, ela tá aí? Quando você tá namorando assim, ela costuma te chamar do quê, assim? Apelido carinhoso, como é que é? Lagartixa, tixinha. Me joga na parede. Me joga na parede e me chama de lagartixa? Lagartixa. Quer o Tixinha? Legal, Tixinha, né? Tixinha. É bonitinho. Vem meu Tixão, vem. Vem meu Tixão? É Tixão. É Tixão? Mas... Legal. É. Bem criativo, né? Qual que é o seu nome? Iana. Iana, quem fica a Iana? Iana. Cadê eles? Estão ali. Ô, Iana, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Quantos dedos você tem em cada mão? Em cada? Cinco. Então, cinco mais cinco são... 10, perfeito. Então, conta pra gente, Iana, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Você acha que tá certo isso? Conta o seu, vamos contar o seu. Levanta, abre assim. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. Levanta a mão. Levanta a mão dela. Isso. É incrível, né? Põe pra cima as mãos assim, ó. Isso. Não. Conta. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 11 também, né? Que nem você. Viu? Ó, oh, vai lá de novo, ó. Depois, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8, 9, 10. Vamos lá pra frente aqui. Vem cá, vocês duas. Vem cá. Vem aqui, vem aqui. Isso, vocês duas aqui. É, tá bom. Pode vir aqui na frente? Isso. Vamos lá. Olha só. Vocês são super privilegiadas, sabiam? Porque a partir desse momento, vocês estão participando do Show do Milhão! Uma salva de palmas! E pergunta agora valendo 1 milhão! Branca de Neve tinha quantos anões? Peraí, eu vou deixar essa chance. Vai lá, tudo bem, outra chance. Branca de Neve. Aquela fábula conhecida, tinha quantos anões?
Peraí, então, peraí, vem cá. Ajuda elas aí. Vou dar outra chance. Peraí, ajuda aí, ó, presta atenção. Ó, outra chance pra vocês. Você tá dedando pra nós. Não, não dedei, não. Ah. É que eu tô dizendo assim, que na hora que você pergunta, não sai. Você tenta falar, você não consegue falar. E aí depois eu fiquei tentando lembrar, e eu lembrei. Lembrou, mas você esqueceu agora. Qual que era o nome dele, do seu esposo? Teve... Vai te amar mais. Hein? Amor. Isso. Peraí. Vamos lá, vamos voltar aqui pro show do Bilhão, vai. Você sabe quantos eram, tá bom. Consigo falar. Tá, vou falar uma pergunta mais fácil, que às vezes é difícil. Essa fábula é muito antiga. É. Quantos dias tem a semana? Tem segunda, terça, quarta, são quinta, sexta, sábado e domingo. Quantos? Mas quantos? Não, vamos fazer o seguinte, ó. Última pergunta agora, sai dele. Acaba. Senão o pessoal vai estar. Você conhece o James Bond? É o. James Bond. James Bond, conhecido. Aquele famoso do filme. Não, é um espião, conhecido. Espião famoso. Não, não conhece. Obrigado, pode sentar lá. Isso, tá bom.